Bom, 1975 é um monólogo que eu desenvolvi. O texto é da autora uruguaia Sandra Macera, que também fez a co-direção do espetáculo. Sandra é dramaturga e também é diretora e atriz. Ela mora no Uruguai, em Montevidéu, e eu fui lá para uma série de ensaios no início e no final do processo. Nos conhecíamos pouco até esse trabalho. E eu encontrei na Sandra exatamente o que eu buscava para fechar a concepção do espetáculo. Eu estava concentrada em diversos caminhos, as gravações dos vídeos, decorar o texto, desenho de cena, explorar e também explorar os diversos caminhos que se abrem no início de um processo criativo. Era importante um olhar de fora e a Sandra trouxe elementos preciosos ao processo. Do meu encontro com a Sandra surgiu imediatamente uma amizade e eu fiquei feliz, muito feliz com o resultado do nosso trabalho. E agora eu divido aqui com vocês sete cenas, sete momentos do nosso encontro em Montevidéu e o resultado em cena. Fue para mí una gran noticia cuando Ángela me dijo que quería llevar a escena mi texto 1975. Nos habíamos conocido 2 años antes cuando ella vino a Montevideo en la presentación del Festival de Piezas de Teatro de Un Minuto y luego le acerqué un libro con textos míos en donde figuraba el de esta obra. Cuando ella me propuso encontrarnos para intercambiar ideas y trabajar juntas para la puesta en escena, no imaginé cómo podríamos lograrlo viviendo en 2 países diferentes. Pero luego me di cuenta de que Ángela y yo somos parecidas en una cosa. Trabajamos sin miedo a los riesgos y tenemos mucho poder de concentración. Na época do nosso encontro, a Sandra estava dirigindo três reestreias. Ela ia fazer uma turnê na França com dois espetáculos e ia voltar com um espetáculo em Montevidéu. Mesmo tão ocupada, ela encontrou tempo para esse mergulho na montagem brasileira do texto 1975. Porque se reestrena. Tres espectáculos. Sí, se reestrena en el Solís. Hay unas funciones y en otras ciudades de acá. En San José, otra ciudad. Sí. Hay un teatro. San José es una obra de aquí, es algo así. En la ciudad donde nació Laura. Sí. Hay su teatro maravilloso. Los teatros de las ciudades fuera de Montevideo hay unos teatros impresionantes. Maravillosos. No se pueden hacer obras mucho tiempo. Es una, dos veces, eventos. Pero son teatros como el Solís. Y aquí el gobierno apoya. Sí, ahora más. Antes nada. Ahora es. Encontrei o meu caderno.
Cena 1. Tivemos a visita da atriz Laura Almirón. A Laura interpreta Teresa na montagem uruguaia. Nós estávamos conversando sobre a concepção da iluminação de uma cena. De lo que exploramos, a luz, por exemplo, porque foi Álvaro, sí, el diseñador nuestro. Entonces, hay unas fotos de ella, viste, que es como un corredor de luz, sí, cuando el interrogatorio. Sí. Capaz que te puede dar alguna idea para la iluminación. Claro. Aunque vos estás en un lugar quieta, pero de repente la luz puede ser una luz muy dura ahí en ese momento, ¿no? Sí. Cuando te interrogan. Você sabe que precisa avisar se ele fizer contato, não sabe? Eu não sei o que o senhor está falando. Você finge que não sabe de nada e nos avise se ele fizer contato, entendeu? Sim. Tá entendendo? Sim, sim. Sim. Não, não, não. Cena 2. Falei que eu gosto de ensaiar e do processo criativo, que é o que eu mais gosto. E a Sandra falou da dificuldade que muitas vezes encontramos para decidir que caminho tomar. Depois, estudamos a cena que Teresa lê várias cartas e tem que guardar na mala. La buena no sé qué, no sé cuánto. Buscar, pero que la tengo ahí, ¿no? No camino tanto. Claro. Porque si camino todas las veces, no, ya te vi. Vovozinha, como estão todos? Hoje, o Alberto vai pegar o barco. Chega a Buenos Aires à noite. Ele não queria que eu te escrevesse. Não conta pra ele. Manda notícias. Muitos beijos. Teresa. Vovó querida, o Alberto chegou bem. Fala pra ele trazer uma caixa de bombom recheada com menta pra mim e uma garrafa de anis Ocho Hermanos pra mamãe. Não deixa ele esquecer. Vó, quando tiver notícias do Alberto, me avisa logo. Desde que o tio Luiz falou com o papai, ele quer ir pra aí também. Mas a mamãe não quer que ele vá embora igual o Alberto. Carinho. Pude escuchar, además, lo que Ángela sentía a partir del texto, que era lo que a ella la conmovía. Y traté de no dejarme influir por mi experiencia anterior de haber dirigido la obra aquí en Uruguay, ni siquiera la experiencia de haber ido a ver la versión argentina de la obra en Buenos Aires.
Entonces, lo que quise fue empezar del principio, un nuevo comienzo. Cena 3. Na peça, tem trecho que a personagem canta uma canção infantil uruguaia. E nós estávamos decidindo se cantava em português, em espanhol. Olha só. El canto en español o en portugués. Dos y dos son cuatro. Yo no me gusta cantar en español. Dos y dos son cuatro. Cuatro y dos son seis. Seis y dos son ocho. Y ocho, dieciséis. Y ocho, veinticuatro. Y ocho, treinta y dos. Dos y dos son cuatro. Cuatro y dos son seis. Seis y dos son ocho. Y ocho, dieciséis. E 8, 24 e 8, 32. Cena 4. A personagem começa o espetáculo com aproximadamente 60 anos. Depois ela tem lembranças de quando ela tinha 30 anos. E depois, por volta de 16 anos. Ela me pediu que usasse um figurino embaixo do outro. E que as trocas de roupa fossem feitas em cena, nas passagens de tempo. Cada una de nosotras pudo aportar sus ideas acerca de lo que pensábamos de la obra, cómo trabajarla. Y además creo que hay algo interesante, como latinoamericanas nos sentimos muy unidas porque en los años 70 vivimos algo similar en ambos países. Compartimos nuestras historias familiares, nuestros recuerdos de adolescentes en aquella época, y creo que eso también fue muy fuerte para unirnos en el trabajo. Sábado, 8 de dezembro de 1984. Na cena 5, nós estamos conversando sobre a mudança da década de 80 para a década de 70, que a data tinha que ser muito marcada e a mudança da personagem tinha que ser radical, precisa. 1900, a fecha, não? Quando se... Agosto de 1970, esta? Sim, quando vai aparecer a menina. Sim. Bem marcado, que se entenda bem que é a década de 70. Sim. 16 de agosto de 1970.
70 que se entienda. Y quiebra. Y quiebra. Que se oiga bien 70 y... 16 de agosto de 1970 y... de agosto de 1970 e... Ai! Olha que droga! Eu molhei meu vestido, eu já tava pronta pra sair. Ai, que raiva! É sempre a mesma coisa toda vez que eu tenho que sair. Ai, que droga! E o pior é que eu me molhei secando o chão da cozinha. Ai, que raiva! Cena 6. A personagem adolescente, ansiosa, louca para namorar, quando ela tá no auge, ela para e se dá conta que seu irmão não vai mais voltar. Puso la carta. Quando habla del ginecólogo e de que empecé con las pastillas, y bueno, las cosas son cosas mías, yo más tímida, sí. En tu mundo, ¿no? De que escondida en un rincón el ginecólogo y hace un mes que empecé con las pastillas. Y después, en vez de caminar acá, ¿qué pasa si todo el monólogo, porque es muy gracioso y se va a perder la gracia de lo que dice? Entonces acá, capaz que nada más que hablar y 50 pesos, fideo, papel, arroz, no sé cuánto, y fuimos al control a las 7 menos cuarto, a las 8, a la bla, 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 porque sí. No sé cuánto, no sé qué, y entonces dijimos que no, ¿verdad? Y no, ¿no? Primero momento. Primero. Después ginecólogo. Aquí, tímida. Sí. Tímida. Timidez, hay las pastillas, y sí, ginecólogo. Ya te fui informando, ¿no? Si precisas, ya estoy tomando las pílulas, como el ginecologista falou. E aqui, pá, vou levar a garrafa térmica para deixar água quente, o arroz, o feijão, a farinha. Eu quero transar com ele numa barraca de acampamento sem piso. A gente monta a barraca em cima da areia, colocamos o saco de dormir. Eu digo que eu vou para casa da Alice em La Paloma e falo para ela não me entregar para ninguém, afinal de contas vão ser só 2 ou 3 dias. Eu vou levar algodão, caso eu precise. E também já tô tomando pílula há mais de um mês, com orientação da minha ginecologista. Eu vou levar garrafa térmica para ter leite quente. Eu vou levar para ter arroz, açúcar, macarrão. E 40 pesos e 15 que o próprio do Daniel já tá economizando há mais de um mês. A gente vai se encontrar na rodoviária. A gente toma um ônibus para La Floresta, depois pega a carona, a barraca e o saco de dormir não pesam muito e cabemos nós dois. Ai, vai ser maravilhoso. Eu digo que eu vou para Loli. Os pais dela viajaram. E eu já tenho os horários dos ônibus. Um sai às 3h15 e o outro às 5 horas, mas é muito melhor a gente pegar o primeiro para chegar lá antes de anoitecer e poder montar a barraca com calma. Ai, vai ser maravilhoso. Eu soube que vai estar sol lá, que chuva só longe do litoral. E também tá fora de temporada. Vai estar tranquilo. E não vou aula de matemática, não. Chegar depois elas que estudem sozinhas, quem faça não sei o que tu estudando. E aí? Ai, vão ser 3 dias maravilhosos, que lindo. Quando você voltar, Tereza, seu irmão já vai ter chegado. E quando eu vuelvo, va a estar tu hermano. Casi como pierdo el equilibrio, ¿no? No, no va a estar más. ¡Ay!
voltar, Teresa. Seu irmão vai estar em casa. Bien, tirar las flores, Vincha, ¿no? Eso está bien. Que, y cuando vuelvas va a estar tu hermano y la tira. Mentira, no va a estar mi hermano. Ah, isso, Teresa. Você não vai na aula de matemática. As meninas que estudem sozinhas. Quando você chegar, você pega a matéria com elas. Afinal de contas, é sempre você que tem as anotações. É agora, é a hora. Já pensou? 3 dias só você e o Daniel, sozinhos. Vai dar pra se esquecer de tudo, de tudo, de tudo, de tudo. Quando você voltar, Teresa, seu irmão vai estar em casa. A última cena. Teresa termina de guardar todos os papéis e cartas na mala. Está serena, depois de rever toda a sua vida. Nos passa a sensação que ela guarda seu irmão para sempre. Isso, não? Sigo com ele. Hasta el último minuto. Me molesta que... No sé si era el cadáver de la playa. Claro. ¿Qué era eso? No está resuelta mi vida con esto. Nunca. Me voy a ir, pero esto no se resuelve. Sí. Por más que me vaya todo, ¿no? Además, como está levantando la casa, está bueno que tenga una valija. Claro. Está guardando todo, ¿no? Uh-huh. Eso es una buena idea. Eso después de que si la carta está un poco alguna arrugada, eso lo vemos. Claro. Porque puede ser una acción interesante también de que la carta está medio viejita, medio arrugada, rota, y yo la aliso para leer. Acá me puse eso, acción de cerrar valija y luego hablar en el final. Pero ya cerró la valija. Sí. Sempre me incomoda. Que até hoje não me deixa dormir tranquila, é a imagem daquele homem morto na praia. Afogado, machucado, desfigurado. Jogado de um avião no Rio da Prata, vestindo uma calça que eu não consigo saber a cor. Realmente eu não consigo. Aquele corpo rodando nas ondas. Aquela manhã que foi tão especial para mim. En fin, las emociones siguen, la amistad, el hecho de haber sido recibida tan cálidamente por la gente de Brasil, por el público que fue a ver la obra, con el cual hicimos también ricos intercambios, todo el equipo de Ángela que pude conocer allá, ha sido una experiencia única. El recorrido de la obra, todo lo compartido, y bueno, creo que ahora 1975 tiene que seguir andando, tiene que seguir haciendo su ruta, y ojalá que sea por mucho tiempo.